Salve, salve amigos da astronomia em todo mundo. Meu nome é Sérgio Sacani, sou editor do blog Space Today e você está assistindo a mais um Space Today TV. No programa de hoje, vamos ver aí qual é o endereço completo do planeta Terra no universo. Manda a vinheta. Muito bem, pessoal, vídeo novo aqui no canal. Antes do vídeo começar, você já desce aí, já deixa o seu like, já se inscreve no canal para você não esquecer durante o vídeo e para ajudar a causa da divulgação científica no Brasil. Como eu falo sempre, primeiro link na descrição: spacetodaystore.com. Vão lá, camisetas exclusivas para vocês. A loja está toda remodelada, toda repaginada para vocês e ela está com o principal, né? 21% de desconto em todas as peças. Então corram lá, primeiro link na descrição, especialtestore.com. Tem o um recado lá, se você quer receber sua camiseta ainda esse ano, compre até dia 19 de dezembro. Porque o fornecedor ele, ele tem aí o recesso final de ano dele, então não vai ser, vão, não vão ser feitos camisetas nesse período aí, final do ano. Mas até dia 19 você compra na loja e irá receber a sua. Combinado? Então desce aí, primeiro link na descrição: Especial com. E fala também do botãozinho aí do YouTube do lado para você se tornar membro do canal. Você clica aí, se torna membro, manda um e-mail para spacetodaysite.com e fará parte do seleto grupo dos apoiadores do Space Today. Isso serve para o patreon.com.br e para o spaceuday e vamos para o vídeo de hoje. O vídeo de hoje é um vídeo, assim, uma, uma coisa... Já me perguntaram isso várias vezes, e eu aproveitei que eu vi isso aqui e falei, eu vou gravar aqui o vídeo para trazer essa informação aqui para a galera. Não é nenhuma grande descoberta, digamos assim, recente, mas é uma informação interessante. Não sei se vocês sabem, né, quando Quando você preenche uma carta, né? Ou quando pergunta onde você mora, você fala direitinho, né? Eu moro na rua tal, bairro tal, cidade tal, estado tal... Perfeito, isso aí é seu endereço. Te localiza exatamente aonde você mora. E o planeta Terra? Será que a gente sabe qual é o endereço completo da Terra? Todo mundo sabe que a Terra está dentro do sistema solar, que o sistema solar está dentro da Via Láctea que a gente reside aí num dos braços da Via Láctea. E a Via Láctea, onde que ela se localiza? Isso que é a grande, uma grande questão, é isso aí que os astrônomos estudam pra caramba a gente sabe que o universo as galáxias elas estão é, unidas né em grupos maiores chamados de aglomerados de galáxia e desses aglomerados depois eles estão é, reunidos também em superaglomerados de galáxias e esses superaglomerados por sua vez estão e estão unidos em aglomerados muito maiores tá ou seja se você tem várias galáxias unidas você tem um aglomerado partido, vários aglomerados unidos, você tem um super superaglomerado, quando você une vários superaglomerados, você tem aí as grandes escalas, né, do universo, as grandes estruturas do universo. E é isso que eu vou contar aqui para vocês, qual é o endereço certinho da Via Láctea. Não, da Via Láctea não, né? Da Terra. Então a gente já sabe que ela tá no sistema solar e na Via Láctea. E a Via Láctea a Via Láctea pertence a um aglomerado de galáxias, sim. A Terra pertence a um aglomerado que a gente dá um nome carinhosamente, chama ele de Grupo Local. Tá? Todos os aglomerados aí tem nomes, né? Você vê aqui, a gente fala Abel não sei das quantas, aglomerado Coma, aglomerado... De, de, de virgem, então, tem vários aglomerados. A Terra está num aglomerado que a gente chama de aglomerado local. Vocês estão vendo a imagem do aglomerado local aí. Essa imagem, ela não é, digamos assim, real, porque ela coloca a Via Láctea no centro do aglomerado. A Via Láctea não está no centro do aglomerado. Mas eles fizeram essa imagem aí, fala, digamos assim, é, do, do, da perspectiva humana, né? Do ponto de vista humano. Mas a, a Via Láctea não está no centro do aglomerado local. Ah, esse grupo local que a gente chama, né? Que é esse aglomerado de galáxias, ele é composto aí por 54 galáxias conhecidas. São 54 galáxias grandes. Porque aí você pode perguntar o seguinte, mas você fala que a Via Láctea tem... Mais de 60 galáxias anãs ao seu redor, isso mesmo. Essas aí, galáxias satélites da Via Láctea, elas não vão entrar nessa conta aqui do aglomerado. Nós estamos falando galáxias grandes. Então a Via Láctea mais 54. Sendo que as maiores são a Via Láctea, a galáxia de Andrômeda e a Galáxia do Triângulo. E se a Via Láctea não está no centro do grupo local, quem é que está no centro? Os pesquisadores falam que o centro do grupo local está em algum lugar, em algum local entre a Via Láctea e a Galáxia de Andrômeda. E uma outra coisa importante: o grupo local aí tem cerca de 10 milhões de anos-luz de diâmetro. Beleza? Então isso aí seria o primeiro, primeira parte ali do endereço da Terra. Então a Terra está dentro da, do Sistema Solar. O Sistema Solar está dentro da Via Láctea e a Via Láctea está no Grupo Local. O grupo local, por sua vez, ele faz parte do que a gente chama de super aglomerado de galáxias, isso mesmo. E ele localiza-se no super aglomerado, conhecido como super aglomerado de Virgem. Virgo, Virgo Supercluster. Quando vocês verem isso, esse aí é o nome do super aglomerado que o aglomerado local faz parte. E aí tem galáxias muito grandes, tem outros aglomerados. Então, por exemplo, tem o grupo da M66, onde a M66 é a principal galáxia. Você tem o grupo da M101, onde a M101 é a principal galáxia. Você tem o grupo local, onde as principais eu já falei para vocês quais são. Ou seja, então todos esses agrupamentos de galáxia fazem parte desse super aglomerado chamado super aglomerado de Virgem ou Virgo Supercluster. Os pesquisadores estimam aí que tem, existam no mínimo 100 aglomerados de galáxias fazendo parte desse mesmo super aglomerado. E o diâmetro, lembra que o diâmetro lá do nosso grupo local é de 10 milhões de anos-luz. Aqui o diâmetro é de 110 milhões de anos-luz de distância. E o grupo local, ele está localizado numa, numa na periferia do super aglomerado de Virgo, tá? Ou da Virgem, beleza? Então, isso aí é a outra parte do endereço, mas não acaba aí, porque a gente tem as grandes estruturas do universo. E o aglomerado, a Via Láctea, dentro do aglomerado local, dentro do grupo local, o grupo local dentro do superaglomerado de Virgo, esse superaglomerado de Virgo pertence a um grupo ainda maior de superaglomerado, chamado superaglomerado de Laniakea. Esse aí que seria o último, digamos assim, nível de onde está, com, com, onde está localizada né, a Terra e onde está localizada a Via Láctea. Para vocês terem uma ideia, esse superaglomerado ele tem aí cerca de 100 mil galáxias e o diâmetro dele seria de em torno aí de 520 milhões de anos-luz, de, né, de diâmetro que teria esse superaglomerado de Laniakeia. Tá, então, esse aí seria o último nível aí onde a, a Via Láctea, onde a Terra e a Via Láctea estariam localizados. Lembrando que o universo ele é cheio dessas superestruturas. Então, o Laniakeia é uma dessas superestruturas. Existem outras que juntam vários aglomerados, vários superaglomerados e várias galáxias, e é com isso que você vai construindo o universo. Então, quando eu falo que a galáxia é o bloco fundamental... É porque começa tudo ali com a galáxia. A galáxia cria o aglomerado, o aglomerado cria o supergrupo, o supergrupo cria o outro, né? A, a grande estrutura do nosso universo. Então, resumindo: o endereço da Terra. A Terra está no sistema solar, o sistema solar está dentro da Via Láctea, a Via Láctea está dentro do grupo local. O grupo local está dentro do superaglomerado Virgo ou de Vida Virgem e o superaglomerado Virgo está dentro do superaglomerado de Laniakea. Essa aí seria a linha, digamos assim, o endereço completo do nosso planeta. É muito interessante tudo isso e são essas estruturas que os astrônomos querem entender. São essas estruturas aí que tem vazios, que tem halos de matéria escura, ou seja, observando tudo isso que a gente acaba entendendo o universo como a galáxia. Por isso que a gente, isso aí é para vocês terem uma, uma noção, né? Quando a gente fala que entender uma galáxia é importante, porque é ela que vai dar origem a todas essas estruturas, tá? Isso aí que é o fundamental que tem que guardar. Por que, que o pessoal fala tanto em entender galáxia, né? Parece um negócio tão distante, mas é entendendo o que acontece, como elas se formam, como elas evoluem, como elas colidem, como que elas se juntam e tudo mais, é que a gente vai acabar entendendo todas toda a estruturação do nosso universo. Tranquilo? Então, esse era o vídeo que eu queria trazer aqui no canal para vocês agora. Um vídeo aí no caráter mais informativo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe: tapa no dedão, voadora, com tudo no peito do like. Isso ajuda para caramba o vídeo canal a ganhar relevância. Nunca se esqueça do pacotão youtubístico: compartilha, favorita, se inscreve no canal. Se você ainda não é inscrito, deixa aí nos comentários o que você quiser saber. Tamo junto dioturnamente na luta contra a má divulgação científica no Brasil e contra a anemia na divulgação da astronomia no nosso país. Mais uma vez, meu nome é Sérgio Sacani, sou editor do blog Space Today e você acabou de assistir a mais um Space Today TV. Fui